Olá, seja muito bem-vindo ao canal Malu Visita. Hoje faremos para você joelho de porco à moda alemã, Eisbein. Para fazer o joelho de porco, primeiro você precisa, claro, de um pedaço bem bonito de joelho de porco, que nada mais é que o princípio do pernil. Então nós vamos temperá-lo, fazer uma salmoura e deixar descansar por 24 horas. Nessa salmoura você coloca vários temperos. Eu aqui usei louro, alecrim, cebola em pedaço, vinho, sal, pimenta, noz moscada. Lembrando a você que a lista completa eu vou deixar aqui na descrição. Depois de bem temperado, cobrimos com água para cobri-lo inteiro e deixamos na geladeira por 24 horas. Tá gostando da receita? Deixa aqui o seu like, se inscreva no nosso canal. Vai ser muito bom contar com você. Bom, agora que nós já estamos aqui com o nosso joelho de porco 24 horas depois, nós vamos cozinhá-lo na panela de pressão por aproximadamente 40 minutos com todos esses temperos. Vale lembrar você que você pode também colocar um papel alumínio aqui e levar ao forno por 2, 3 horas. Nós vamos fazer na panela de pressão por uma questão de tempo para gravação. Gente, o cheirinho disso é maravilhoso. Vinho, laranja, limão, com alecrim. Muito gostoso. Nosso joelho de porco já está lá no fogão cozinhando e enquanto ele cozinha nós vamos preparar os nossos acompanhamentos. Vamos fazer kartoffel, batatas e vamos fazer também sauerkraut. Não vamos fazer sauerkraut porque demora muito para fazer, nós vamos fazer um repolho agridoce para acompanhar. Já está aqui então o nosso joelho de porco cozido na pressão com os temperos durante 40 minutos. Agora, existem três maneiras de servir o joelho de porco. Você pode servir o joelho de porco assim, já com as batatas cozidas, com as maçãs e o repolho, ou você pode levar ao forno para dourar, ou você pode pururucar no óleo o seu joelho. Está aqui então o nosso joelho de porco servido com batatas, maçã e repolho. Se você gostou, deixe aqui o seu joinha, se inscreva no canal e ative as notificações para receber todas as nossas receitas. Fazemos duas receitas por semana para facilitar a sua vida aí em casa. E tchim tchim e até a próxima receita!